Olá galera, sejam bem-vindos ao canal. Daqui quem fala é o Tony Eduardo. No vídeo de hoje nós iremos saber se realmente é o fim do canal ou não. Fique no vídeo. Ao longo do vídeo nós iremos realmente esclarecer se o canal acabou realmente ou não. É assim galera, eu irei começar por o seguinte. Fim do canal? Realmente que não. Mas realmente aconteceram algumas coisinhas que manteram o canal parado, né? Com que fizeram com que o canal ficasse parado. É isso que eu vim esclarecer neste vídeo, né? Para que vocês possam saber porque é que o canal realmente manteve-se parado. O canal manteve-se parado porque por certos motivos que eu irei ilustrar alguns vídeos, irei mostrar por lá pela frente em diante, irei mostrar alguns vídeos, irei mostrar exatamente passo por passo o que realmente aconteceu para o canal estar completamente parado. Foram algumas coisas que obstruíram realmente a produção de conteúdo neste canal, né? Fizeram com que o canal ficasse parado. Mas realmente o canal não acabou, né? Só realmente deu uma pausa por esses motivos. Quais os motivos? Bem, primeiro motivo, acabei perdendo o celular, né? Como vocês podem ver, estou gravando aqui com o celular, né, emprestado, né? Só para continuar e para esclarecer exatamente porque que o canal esteve parado. E conseguinte, meu computador também quebrou. Eu tenho dois computadores, um desktop e um laptop. Os dois também quebraram. Isto começou no mês passado, até neste mês. Estou com um azar danado com que as minhas máquinas estão todas elas a queimarem. Mas é assim, trabalhar com coisas eletrônicas é complicado. Complicado. Eu já venho passando por esse perrengue há muito tempo, muito, muito, muito tempo. Muito tempo. E praticamente já estou habituado. Eu sei dizer que coisas eletrônicas queimam daqui para aqui. Pode vir a queimar enquanto tu não tens uma base reservada para depois poder substituir. Isso pode levar tempo, né? Tanto como vocês viram aqui, eu parei de postar vídeos aqui neste canal exatamente por isso, né? Foi mesmo por isso que eu parei aqui de postar vídeos. Mas estamos ali juntando algum dinheirinho aqui e acolá. Vamos juntando e vamos tentar comprar novas máquinas e vamos continuar com a produção de conteúdo. Porque a gente ama fazer isto, nós amamos fazer isso, fazer conteúdo para o Brasil realmente, né, que é o país que eu mais adoro e tenho mais admiração. Eu tenho que continuar aqui realmente a fazer conteúdo. Eu não vou parar realmente. Eu vinha nesse vídeo exatamente para esclarecer realmente porque que dessa pausa, né? Nesta pausa, mas continuaremos com conteúdos. E vou ilustrar aqui alguns vídeos, vou mostrar exatamente quais os materiais que quebraram e porquê e como. Nos vídeos do React eu usava o computador e o OBS Studio e usava o celular como a webcam. Misturava os dois e eu fazia os vídeos de reação. Realmente, o computador quebrou. Porquê? O computador quebrou no momento em que é inexplicável, sabes? É inexplicável, porque realmente eu parei o computador, desliguei os cabos, peguei esta monitor aqui, né? Eu fazia ela de televisão, porque o meu plasma tinha quebrado, né? Então, quando eu consegui realmente comprar um outro plasma, depois de juntar algum dinheirinho, eu levei o monitor para tentar ligar o computador. Liguei o computador, liga, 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 liga você. Tentei abrir, testei a fonte, jumpei a fonte e o computador não ressuscitava.
Realmente ele está aqui quebrado. Vamos tentar ver o que iremos fazer. Vou tentar levar para um técnico, mas agora não possuo valores para tal, né? Porque o valor acabei gastando com plasma, mas vou tentar juntar, tentar comprar, não, tentar levar para consertar. O primeiro computador a quebrar foi este laptop que eu usava. Era mais prático. Galera, vocês podem ver, né? Este computador aqui que eu usava foi o primeiro a quebrar. Foi o primeiro computador a quebrar. Ele acabou quebrando. Depois, em seguida, seguiu este que eu mais confiava, que era mais potente, né? Em correlação ao laptop. Mas o laptop também era potente, mas acabou queimado também. Liga, liga você. Depois de queimar o laptop, veio aqui, quebrou este computador. Antes também, deixa eu só subir aqui. Tem este monitor aqui, que foi o primeiro também a quebrar, que eu usava com aquele computador. Eu usava os dois. Depois que eu comprei este monitor que eu usava como TV. Esta aqui está boa. Realmente este monitor está boa. Se ligarmos aqui, vamos ver que ela vai funcionar. Só que não tenho mais com que ligar, então ela vai ficando assim até eu recuperar este computador. E em seguida iremos ver o que é que iremos fazer. E este é o plasma que eu comprei. Depois que eu comprei a ele, eu tirei o monitor, levei para colocar e ligar com o computador. Só que na hora que eu fui ligando, liga, liga, liga você, né? Como vocês podem ver aqui está este aqui, é a caixa daquele novo plasma que está aí mesmo na sala. E aqui dentro vocês podem ver tem um plasma antigo, este que queimou, né? Depois de ter queimado esse, fui juntando dinheirinho, né? Epa, quebrou, quebrou, epa. Mas depois irei isolar aqui só para poder conservar. Qualquer dia desses, quem sabe, possa mandar reparar, né? Vocês podem ver aqui, este aqui é o plasma antigo. Juntei o dinheirinho, né? Essa é a caixa do plasma. Juntei o dinheirinho e comprei aquele plasma novo. E depois tirei este, vim, guardei desta caixinha. Antes de comprar este plasma, eu estava usando aquele monitor como televisão. Como vocês puderam ver, as imagens que eu aqui ilustrei, os dois computadores quebrados, os monitores, né? Os monitores quebrados, o celular também que eu tinha perdido. Neste exato momento estou a usar este celular emprestado para poder gravar os vídeos. Enquanto eu junto algumas verbas aos bocados, para tentar comprar uma nova máquina para que eu possa fazer, continuar a fazer os vídeos. Realmente parei por muito tempo, né? Vão me desculpar por isso, mas não foi por minha livre e espontânea vontade. São coisas que acontecem. Trabalhar com meio eletrônico, isto daqui do nada quebra. E se tu não tens um backup para tentar substituir, é complicado. Então foi assim que se tornou também complicado para mim, né? Mas estou tentando aqui recuperar os bocados, vou pedindo emprestado aqui, emprestado ali, junto às imagens, edito e vou colocando assim o canal, vai trafegando de novo e vamos alcançar o que a gente realmente gostaria de alcançar. Muito obrigado por você que se manteve ali, né? Eu vim aqui realmente para explicar exatamente porque é do meu sumiço. Vocês já sabem, né? Eu já expliquei exatamente aqui. Então não se esqueça, subscreva-se no canal, deixa um like, comenta ali embaixo, né?